Olá, players, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft FNAF. Eu não sei até agora como que eu apresento. Bom, quando menos. Aqui, isso. É a terceira vez que eu tento gravar esse vídeo, porque eu gravei, só que eu, eu tinha mais coisa pra adicionar e eu tinha gravado zero. Bom, é, eu vou tentar não me enrolar muito aqui. Eu funciono nesses vídeos. Como vocês podem ver. O mapa mudou mais uma vez. Eu mudei o mapa de novo. O monumento do FNAF. Certo? Tenta entender. Não era certo eu, eu toda vez, todo vídeo mudar de mapa agora, né? Eu fiz. Mas é basicamente a mesma coisa. O monumento, ele tá. Acho que bem parecido. O início aqui tá igual. Eu só mudei algumas coisinhas, tipo. A cor aqui do FNAF 3 e a Curse of Dreadbear. É, aqui são os desafios que eu já completei. E como vocês podem ver aqui no Pizzeria Simulator do FNAF 6. Cara, por que, que eu. Tipo, eu podia deixar outra cor? Eu podia, mas eu, eu, é porque eu não tava deixando laranja só por causa disso aqui, ó. A Curse of Thredver que é de Halloween. Eu li, eu, normalmente eu ligo, né? Halloween, laranja. essa que eu também ligo FNAF 6 com laranja por algum motivo. Na minha cabeça é assim. Então, cara, eu pensei. Curse of Thread, não combina laranja. Não combina laranja. Não combina mesmo, mano. Eu só lembrar por causa do Halloween. Mas combina muito mais com o verde. O dread é verde. O do jogo é mais verde. Combina muito mais tacar um verde escuro. Só que daí o verde escuro já tava no f 3 Não combina verde claro aqui. Então eu decidi tacar o verde escuro aqui e aqui o verde claro para final 3. Eu tenho aqui o final 1 e 2. Deixei dois com vermelho mesmo. E esses jogos aqui, FF4. Feito sem DLC, sem nada. Tá o um jogo completo. Não acho necessidade, tipo, de separar Custom Night, Update 2, DLC. Eu acho que não é precisa. É, e, e mixa aqui divide as duas eras de FNAF. A primeira era era clássica, que é do FNAF 1 até o CN. E aqui é a era moderna, que é da Steam. Era da Clickteam e aqui era da Steam. Temos aqui É o Planet, Curse of Thread, porque é uma DLC que você tem que comprar, separar, você tem que baixar separado. Então eu acho que merece ser separado, né? Gameplay é diferente. Eu gosto de do Threadmere não muito mais ruim, tem que separar. Tá separado aqui. Esses últimos quatro que eu tenho. Na verdade, tem aqui o Raul de dois com o branco. O problema é spin-off em tudo. Eu não, de... não sei porque spin-off está aqui. Não sei porque eu deixei spin offs Faz sentido mesmo eu fazer isso. Muito mais sentido se eu trazer as coisas para cá e deixar spin-off aqui. Spinoffs do mais para frente. Ele. Tá, ele tem o Peach que ainda vai lançar e os spin-offs. Uh. Também tem esse anúncio do show. Eu acho, na minha opinião, eu acho que é bem provável que seja a DLC do horizonte de 2. Então eu deixei aqui. Vai estar salvo o lugar, né? Porque a gente não tem certeza ainda, mas para mim é a DLC do ponto de 2. Então, por enquanto vai ficar só anúncio desse do U no final. Mas spin-offs é o quê? Como vocês podem ver, tem um monumento amarelo, o mínimo é o um monumento amarelo aqui ao lado. Que são as spin-offs é FNAF The Movie The Game, First Rage, Freddy's Space 2 Que são os spin-offs maiores E os jogos Troll eu, São jogos curtinhos não é, Eu não vou zerar, então eu juntei em tudo Porém, esse monumento não tá muito completo não Eu ainda tenho que colocar o jogo do Roblox Five at Freddy's Eu ainda vou ter que mexer nesse monumento Então ele vai passar por mudanças ainda Tá aqui temporário, né? Com o amarelo Então esse aqui é temporário Aqui atrás, como vocês podem ver, tem os jogos da Fanverse. Bom, é, são 16 blocos aqui, 16 jogos. Eu, no início era pra ser só 10, depois eu aumentei pra 12. E daí eu. que era pra fazer de madeira, mas eu, de, de, Nossa! O que foi muito rápido. O cérebro travou, calma. Esse que tá voltando. É, eu decidi que vai ser só. É igual o monumento normal, as cores. Todos os blocos de. Laser de terracota que eu vou colocar. Por enquanto eu vou decidir. Eu vou deixar que de terracota. Talvez eu mude depois. está. Podem ver, tem as cores aí, não tem nenhum completo, porque eu nunca terminei nenhum jogo ainda, né? Então vamos falar quais são. Trilogia ou Anath Flumpies? Ah, eu já vou falar. Jogos da Fanverse não são jogos que lançaram do... depois do projeto da Fanverse em 2020. Todos os jogos de o Uncharted o de o que vieram antes estão aqui. não é só os jogos que vão ter lançado com a Funverse. Tipo, se fosse só os jogos que eram com a Funverse, eu ia ter que deixar só o Uncharted Flamingos 3. Esses dois não poderiam fazer parte. Aqui só ia ser o Uncharted 4. Bom, já vamos falar. Eu não tenho ordem de lançamento aqui. Só tá uma ordem que eu fiz mesmo para encaixar ali. Tem ordem de lançamento, não tem ordem nenhuma. O Night Flames 1, 2 e 3, né, a trilogia. No início eu ia fazer eu ia juntar os três jogos em um só. Ele é a Egg Collection. Não, eu acho que dá pra separar. São jogos curtinhos, eu acho que dá pra separar eles. Você tem aqui os cinco Five Night que é o Favorite R. O que o Favorite R é? Ele é o Remaster. Eu não deixei o Favorite Skins 1 aqui porque eu literalmente não tenho motivo pra fazer aquilo. Mesmo jogo, só que pior. Os gráficos piores. E, e... Cara, sei lá, com cinza easter egg, talvez eu não mais Só a única coisa, a diferença mesmo a relevante é que o Final Skin Master colocou a noite do Shadow Candy. E não tem no original. Então não tem porque eu jogar o original, sabendo que o Shadow Candy é melhor. Não tem porque eu não botar. Realmente não tem porque eu não deixar lá. E eu quero fazer um negócio diferente com a noite do Shadow Candy. Então. Tem... Eu só deixei o remaster de uma vez. Aqui tá o Final Skin dos dois. Eu queria deixar ele mais cinza, tipo... O bloco perfeito para ele é o bloco cinza aqui, ó. Só que já estava sendo usado ali. Vou deixar ele com azul claro. Na verdade, a, eu inverti aqui. É tipo... Vai ser assim, ó. O ciano é esse e o azul claro é esse. É invertido. Essa, na verdade, essa placa eu uso quando você coloca o ciano. Fica essa cor, e o azul claro é essa cor. Só que eu inverti aqui porque esse bloco combina muito mais com esse do que com esse. Ah, não é isso. FNAF 3 e aqui tem o FNAF 4. Aqui tem o FNAF 4, né, que eu deixei roxo porque eu ligo ele no Star Location. Sabemos muito pouco dele, pelo que a gente pode ver, parece que até tem uma estética verde, mas não sabemos. Então eu só deixei ele roxo, que é o que eu ligo normalmente ele. Fica aqui, ainda que não... FNAF 4 é como se fosse uma spin-off. Foi comparado, acho que o próprio criador, o Emanuel comparou como se fosse o FNAF World de Nights 5. Não vai ser, tipo, literalmente um FNAF Word com a gameplay do FNAF World, infelizmente. Mas ele vai ser um jogo spin-off que é meio como... É como se fosse os um minigames de arcade que tem no Family 3. Só que em formato separado mesmo. Interessante. Essa primeira parte foi facinho de fazer. Essa daqui eu já tive que pensar mais. Porque né, aqui eu coloquei bastante jogos para dar os 16. E até que deu bom. Bom, tem quatro jogos de Pop Goals e quatro é de The Joy of Creation. Pop Goals original tá aqui. Original. Eu vou falar disso aqui mais pra frente. Temos o Pop Goes Evergreen aqui, o My Pop Goes, que vai lançar, e o Pop Goes Arcade. O Pop Evergreen. Por quê? Então, são os três jogos aqui, né? São os jogos que tem, tipo, o Pop Goes Arcade é o que tem na Steam, e o My Pop Goes é o que vai lançar. São jogos da Steam mesmo, a versão mais atual. Só que esse Pop Goes aqui, o Pop Goes Evergreen, eu fiz assim, por quê? Eu não entendo muito, eu não entendi direito sobre o Pop Goes ainda. Eu vou ter que dar uma entendida melhor, então será que pode mudar? Mas eu acho que o Pop Goes Evergreen não vai ser só um remake do Pop Goals original. Não vai ser tipo só o mesmo jogo, um remaster, um remake, não importa. Não vai ser o mesmo jogo. Pelo jeito, vai ter diferenças grandes na gameplay. Pelo, e se eu for um jogo bem diferente, tem que separar. Mesmo motivo que eu fiz isso daqui que eu vou falar mesmo sua frente, separei esses dois aqui. Eu acho que vão ser jogos bem diferentes por igual. Talvez eu mude depois. Tem um negócio ali no Tá, ah, eu falei sobre os Pop Goals e agora vamos para a parte da Joy Creation. A parte da Joy Creation foi a mais interessante porque dos, era para ser dois, 12 jogos. Só que depois, por causa só da Joy Creation, eu consegui subir para 15 e adicionei o Pop Goals para 16. Vocês podem ver, tem esses quatro The Joy of Creation The of Creation vai lançar, é um remake, não é mais ignited collection, tá? O nome do é só The of Creation, mas vai lançar o remake agora, né? E vai unir o Story Mode e o Reborn do Endless. Cara, por que, que eu separei? Primeiramente, o The Creation Reborn dá pra zerar. Essa aí, mas. Lembrem disso. Eu não. Esse vídeo provavelmente vai sair depois. Jogados. Fiquem espertos. Provavelmente vai ser antes. Não, talvez eu coloque. Hoje esse vídeo. Sei lá. Mas né? Fiquem espertos com esse jogo aqui. Então dá pra zerar esse jogo, tecnicamente. O The Joy of Creation tá aqui só por tá. Porque é uma outra versão que não vai ter no remake. Não vai ter no remake, foi confirmado. E eu só deixei aqui porque é um joguinho legal. Também tem outras demos da Gears of Creation que eu pensei em deixar aqui. Talvez eu faça vídeo trazendo, mas acho que não se encaixa no monumento, não. Tá, continuando. O Reborn, ele vai ser um modo Endless. E, cara, o jogo, pelo jeito, a ideia vai ser a mesma, só que vai ser diferente. Então, eu decidi colocar aqui por, dois, por esse motivo e por outro. O Gears of Creation, o rei que vai lançar só em 2025. Na página da Steam, falando que vai lançar só em 2025. Então, cara, tem... Porque eu, ficar, eu não quero ter que ficar esperando para lançar. Se eu for jogar os jogos agora, eu quero botar no mandamento. Eu vou jogar esses três de Rive Creation. Eu tô pensando e se tudo der certo, talvez eu zere todos esses jogos aqui. Jogue todos eles. Até o final do mês. Não, até o final do ano. Até o final do ano, 2024, eu quero jogar todos eles. Em 2025 eu tenho. Talvez eu até faça um vídeo grandão zerando a franquia inteira, sei lá. Interessante. Antes de lançar o The Joy of Creation final ali. Então, cara, eu decidi separar. Mas eu acho que o mais tenso aqui é a mesma coisa do Pop Ghost, o Pop -Goose é bem, Só que aqui eu tenho certeza de que eu estou falando. The Joy of Creation Storm Mode e The Joy of Creation. Vai ter mudança na gameplay do remake. A gente, tem até um teaser que eu acho interessante, que é um bom exemplo. Que na parte da sala de estar, você tem que pausar os animatronics na TV. Só que ali no remake você consegue você conseguiu Eu tinha uma imagem dele pausando o Foxy. Ele... Cadê isso? Que dá pra pausar o Fox com ele dentro da sala e ainda pra cima de você. Não acho, que vai ser, não acho que vai ter mudanças drásticas na gameplay, mas o jogo vai ser totalmente diferente. Meu único medo desse jogo, cara, é que não roda no meu PC. Porque é na Unreal Engine 5. E eu não sei se meu PC com um jogo daquele. Eu espero que sim. Ele roda o The o, ou Star Mode tranquilo. Então eu espero que isso aqui rode. Mas continuando, né? É, vai ter mudanças, bastante mudanças. Então, cara, eu, eu esse jogo vai ser bem diferente. Então, eu separei os dois. Né? Vai que tem coisas diferentes, vai que tem finais diferentes. Eu não sei. Não lembro mesmo. eu, não, eu Depois, eu, um dia eu vou parar pra ver. Acho que todos os, os teaser que teve, todos os posts do Nixon sobre esse jogo. Um dia eu vou parar para verificar melhor. É isso, o vídeo está com 12 minutos, tá? podia estar tá pior Bom, é isso 16 jogos aqui do Monumento Converse Ah, e hoje eu já vou falar Aqui, eu não sei muito como que eu vou fazer para platinar os jogos, zerar os jogos Como que eu vou considerar Porque aqui não tem os modos máximos do Monumento Normal Aqui eu não sei o que eu vou fazer Sinto muito, mas eu não acho que eu sou capaz De fazer, de platinar a Família das Skins 3 Que é o jogo mais difícil aqui. Eu não acho que eu sou capaz de platinar esse jogo Fazer os challenge supremos ali Eu Não sei se eu, ia ter se eu ia ter Cérebro, se eu ia ter mentalidade Pra zerar o The Joy of Creation Story Mode O modo survival Que são cinco desafios sem morrer Eu não sei se eu ia aguentar fazer isso Então, provavelmente eu não vou zerar Eu não sei se eu ia ter psicológico para zerar o The Joy Creation Reborn Eu não sei, eu acho que eu nem consigo fazer isso Então, tem alguns aqui que eu só vou jogar tentando zerar o que eu consegui então eu não tenho nada específico ainda quando eu for jogar o jogo que eu vou decidir. Por enquanto não tenho essa preocupação. Não vou fazer um monumento modos máximos para eles aqui. Pelo menos não ainda, né? E aqui, cara, ó, antes de eu colocar o pop Goose aqui, tava aquele bloco que tá ali embaixo. Eu deixei ele como um extra ali, como um bloco secreto. Então, só vamos ver aqui. Ips. Ah, tá bom, vou fingir que eu não fiz isso FNAF Plus FNAF Plus foi o jogo cancelado de FNAF Infelizmente, o hype que eu tava naquele jogo Vocês não tem ideia, cara meu Deus, como que eu queria que esse jogo fosse cancelado por querido E uma das duas tenta te... não é. Uma das duas tenta Cara, eu tô me sentindo estranho na hora que eu tô falando Parece que minha boca não tá... Saindo as palavras que eu quero, oh, no, até isso que eu falei agora não faz sentido, tô gaguejando. Mas o FNAF Plus foi cancelado por causa de tretas no Twitter. Nas uma das minhas tentativas ali de tentar gravar esse vídeo, eu fiquei 5 minutos só explicando a treta. Mas eu acho que ninguém se importa. É o que aconteceu. Como que eu vou tacar o FNAF Plus aqui se ele nunca saiu? Por isso que tá em parênteses fan-made, né? Bo Opa, mentira. Piada, é pra rir. Por isso tem tá parênteses ali fan-made. Eu vou pegar, eu vou ver se eu acho a melhor família do Fiona Plus, a melhor que tem, que a galera mais fala. E eu vou ver se eu trago o vídeo. Podem ver, é um bloco secreto, isso aqui né? Não é nem a igreja de terracota, só uma terracota aqui, normal, a terracota clássica. E ainda tem as 16 normais e tem a 17 aqui, aqui, que é por isso que eu deixei como secreto. Então, cara, vai ficar aqui. Ah, sim, eu tenho um mod de várias cores, só que eu, ainda instalado, só que eu não vou usar pelo jeito. Não, eu vou, provavelmente vou usar, mas não agora. Esse vídeo ainda. Então, cara, tem o FNAF Plus FNAF aqui. Vamos parar de enrolar e vamos pro monumento, modos máximos aqui, né? Tá, ah, como vocês podem ver, o monumento é bem menor. Eu não sei se ele tá bem menor, mas eu decidi simplificar, cara. Não vou mais inventar moda, eu vou colocar o modo máximo de cada jogo da era clássica e acabou. Por isso que tem esse aqui do lado. Esse monumento, ele é o mais. Não, eu vou... Eu vou falar desse aqui primeiro. 4 barra 20 true stretch. Tem um 4 barra 20 normal aqui, que eu já, esse aqui é um evento extra, mais ou menos. E tem um 4 barra 20 normal. Só que aqui é o true stretch. Por que eu fiz isso? Porque o 4 barra 20 do Fafio é muito fácil. Eu acho que não tem. Não seria meio meme comparar ele com todos os outros desafios que são bem mais difíceis que ele. Então eu deixei esse true stretch. Que é um desafio do FNAF 1. Que deixa ele mais difícil. Que é usando a estratégia original, a estratégia clássica. Talvez eu mude isso daqui. Porque o True Stretch, pelo jeito, ele tem muita RNG envolvido. Então, cara, não sei se seria muito legal, ou não. Talvez eu ache outra coisa para substituir isso aqui do FNAF 1. Eu acho um modo melhor. Mas alguma coisa do FNAF 1 vai ter que ter: 10/20 do Golden Foghorn no Freddy, que é o do FNAF 2. Nightmare Agressive FNAF 3. E aqui como vocês podem ver tem dois do FNAF 4. A noite 8, né, que é o 20 20 20 20, que é o um modo máximo e esse blind mode InstaFox fox med O verdadeiro modo máximo aqui do jogo, a noite mais difícil do FNAF 4 é essa daqui. É que cara, eu acho que é só que para fazer isso aqui é o quê? Vou tentar explicar. O FNAF 4 tem o um sistema de desafios. Cada são quatro desafios. O modo cego, que é o blind mode, o insta fox, que o fox começa no armário, o Mad Fred, que ele, o Fred é muito mais ativo, e o All Nightmare, que o Nightmare tá desde o início da noite. Meia-noite até as horas da manhã. Daí, quando, quando você completa esses desafios separados, você ganha uma estrela vermelha. Só que se você completar eles juntos, fazer dois combos que é possível fazer, você ganha azul. Ah, e se você faz o combo da azul antes de ter as vermelhas, você ganha vermelha junto. Tipo, você fez Blind Mode, Star Fox e Mad Fred ali. Você vai ganhar a estrela azul ju junto. Ah, meu Deus, você vai ganhar estrela azul junto com as três estrelas vermelhas desse modo. Não importa pra você. Só que como que você consegue esses challenges? Você tem que passar a noite 7 com eles ativos. Então, você não precisa jogar a noite 8. Então a noite 8 é um negócio mais pra entende ainda. Só que pra desbloquear os challenge, tem que passar. Eu quis de deixar assim. Esse é o modo máximo do FNAF 4 e esse é o modo máximo que eu vou fazer na DLC. Eu quero fazer esse modo na DLC. Então, deixa eu explicar o que ele é. Como vocês já devem imaginar, não dá pra atacar, em uma combinação que não dá pra fazer, que é todos juntos. Você não tem como ter o Nightmare desde o início da noite, que é o All Nightmare, com o Foxy e o Fred junto. Então, não dá pra fazer essa combinação. Então, tem duas combinações para ser a noite mais difícil. Ah, e o Blind Mode é. Você não... Aí, literalmente você joga numa tela preta, só sabe o som. O único momento que aparece algo na tela é os scares e quando passa 6 horas da manhã. Você não enxerga nada. E o maior desafio desse modo é eu conseguir gravar um vídeo com isso, né? Porque, pelo amor de Deus, como que eu vou gravar um vídeo com essa porcaria? Mas tá. É, ah, o, primeiro, o primeiro combo ali é o que não tá aqui, que é um Blind Mode All Nightmare. Não é fácil, não é nem um pouco fácil ter, não chegar nada e ter um Nightmare desde o início da noite. porque é, Cara, todo mundo, da comunidade fala que esse aqui é o Blind Mode Instafox Fox e é mais difícil. E eu acho que é melhor deixar ele como modo máximo, porque eu vou juntar a gameplay dos animatronics normais e daí gameplay do Nightmare E simplesmente é mais difícil, então eu deixei aqui esse como modo máximo, só que eu ainda quis deixar o 20-20-20 no noite 8 Tudo isso aqui, Sister Location Very Hard, né, do Freddy, que é o 10-20 Das Custom Nights, não né, no tempo que eu separar As Custom Nights conta, obviamente, e é o modo mais difícil Hard Saturday. O que é o Hard Saturday? É o modo máximo do FNAF 6. E ele funciona igual o do FNAF 1. Esse desafio você não precisa fazer pra zerar. Só que eu criei, a comunidade criou e é um desafio que eu mesmo tô fazendo para mim. Então, não preciso fazer pra zerar o jogo pra patinar, mas eu quero fazer. A mesma coisa que o FNAF 6. Eu vou voltar para cá. Vocês podem ver aqui tem o Saturday. Ah, é sim, os blocos que não foram aqui minérios, eu taquei aqui, né? Porque eu não queria forçar um bloco de diamante em algum lugar ali. Não tá aqui, aqui mesmo, de cobre. Saturday é a noite 6. E eu, eu na série do Final 6, vai ser o modo máximo. Eu vou fazer todos os finais do jogo. E daí eu vou fazer o sábado, que é no final verdadeiro. É o último final que eu vou fazer é o verdadeiro, que é no sábado. Vocês vão entender isso na série. Mas, cara, aquela noite é mais difícil porque não tem Custom Night. E um dos motivos que não teve Custom Night é porque foi o seguinte: quando lançou o Sister Location, não tinha Custom Night. E o FNAF 4, ele, como vocês sabem, não tinha o, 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 a, a DLC com os Challenges. O FNAF World não tinha o Update 2. E os Location não veio com Custom Light. Elas foram adicionadas depois de uma atualização. É um update, não é uma DLC. Foi adicionada depois. E o mesmo ia acontecer pelo jeito com o FNAF 6. Daí o Scott fez uma votação para decidir o que a galera queria: Custom Lights. Não, decidiu, você queria o um modo Endless de Tycoon Que é o um modo de simulador sem fim Que é o um modo só de simulador Ou se a, a galera queria uma Ultimate Custom Night Ultimate Custom Night que é o CN Ganhou, que tem aqui os 50 20 Eu até deixei placa diferente porque é o um modo mais ponto Tem que ser o boss final disso aqui. Não deixei esse parado ali no fundo Igual eu fiz antes, mas eu deixei aqui Porque é o boss final, sinto muito que ficar aqui então, a OCN era pra ser parte do FNAF 6. FNAF 6 e o CN eram o mesmo jogo. Só que por causa de limitações, problemas ali, o Scott separar, que eu acho que o desenvolvimento seria melhor. Por isso que os dois jogos são de graça, né? Porque se a OCN era pra ser parte do FNAF 6, ela teria que ser de graça também. Então, cara, esses jogo seria um, jogos seriam mesmos jogos e foram separados. É muito. mesmo. Dei falar com o CN e 7. Queria muito que o CN fosse só um bônus. Meu Deus, como eu queria. E se o CN fizesse parte do FNAF 6, seria de longe o melhor jogo da franquia. Tipo, pra mim já é o melhor FNAF 6, só que daí seria de longe. Bom, continuando. Só okay, que, claro, foi separado. Isso. Então, o FNAF 6 não ganhou. Ah, um dos motivos que o CN tem metade dos bits para o FNAF 6 é isso. É, o FNAF 6 não ganhou uh, essa Custom Light, claro. Porque veio um jogo separado. Então, cara, a noite mais difícil ficou o sábado padrão a noite 6 padrão. Então, o que que a galera fez? Fez o hardware Saturday. O Hardest Saturday é o seguinte... É a noite 6 com todos os bichos dentro, né, com os quatro animatrônicos, obviamente, só que tem três limitações. A primeira é que você não pode nem comprar nenhum equipamento ali. Tem a aba das três tarefas no computador e o equipamento. de as tarefas ficam mais silenciosas e rápidas. Você não pode comprar nenhum daquilo ali. A outra limitação é que você tem que pegar, na verdade, todos os anúncios. Sim, você tem que aceitar cinco propagandas que vão ficar tocando a tua tela aleatoriamente. Então vai ser insuportável. Só que a pior limitação de todas é que no computador tem quatro abas: as tarefas, o detector, detector de movimento, o áudio e a ventilação silenciosa. Você não pode usar nenhuma dessas utilidades aí. Você só pode usar, obviamente, para fazer a aba das tarefas. Você não pode usar nenhuma das outras três. Então fica bem mais difícil isso por aqui. Eu decidi deixar aqui porque eu acho que eu consigo fazer. Porque é o um modo máximo, não é o mais difícil de todos aqui. Eu acho que ele é um dos mais fáceis. Mas eu decidi deixar aqui. E eu acho que eu vou fazer. Eu deixei vermelho, né? Porque hard. Normalmente vermelho ou hard. Isso eu sou em vermelho. E já falei dos canto barra. Agora faltam algumas coisas aqui. Corn maze, -keys. -maze -keys é o que? Tudo quando. Errado. Corn Mesa é o que? É o modo máximo do Help Wanted. Por que, que eu tirei ele daqui? Não, deixa eu tinha deixado deixa deixa no lugar dos canto e tacado lá pra, fundo, pra frente, enquanto eu abri 20. Eu não deixei porque quando eu joguei ele, eu passei ele de primeira. É, eu vou ter que rejogar a DLC pra Maratona de Agosto. E eu vou ver se consigo fazer ele de novo. Dependendo da dificuldade, talvez eu coloque ele de volta no monumento aqui e mande o CN como boss final lá pro fundão. Talvez eu faça isso. Mas por enquanto eu deixei ele separado aqui porque ele foi bem facinho de fazer. Então eu deixei ele aqui. E por último, platinas como bloco de diamante. Esse desafio vai com o tempo ele vai mudando que é, que é o tempo que vai lançando jogos de FNAF O que que é uma platina? É quando você faz 100% do jogo Ou seja, todas as conquistas do jogo Quando você consegue todas as conquistas As platinas são mais de, acho que de Playstation E de console no geral Só que quando você faz 100% Na Steam, por exemplo, eu chamo de platina Platinar é um jogo, né? Quando você faz 100% Só que o certo é fazer todas as conquistas, né? FNAF não tem conquista. Só os jogos que vieram na época desse... Show. Ou seja, o que são as platinas aqui? Eu tenho que platinar o jogo fazendo 100% todas as conquistas. Qual que é o boss final do. Qual que é o modo máximo do Security Breach? O Burning Trap? Não tem como atacar tacar um modo máximo naquele aquele jogo, então ele faz parte aqui. Atualmente, acho que são, são três jogos que fazem parte da platina: o Pointed, Security Breach e Hell 2. As DLCs não tem conquistas, então elas não contam. Talvez eu deixe o jeito de encaixar elas de algum jeito. Por enquanto vão ser só esses três jogos mesmo que vão fazer parte aqui. Quando o, o, o Pit lançar, provavelmente vai fazer parte aqui também. Jogos da Fanverse, spin-offs que podem lançar, nada disso eu tô incluindo por enquanto. Ah, é verdade, Platina também inclui o FNAF World, que é 157%. Que é fazer tudo no jogo. Esse aqui vai passar por muitas mudanças eu não tenho certeza o que eu vou fazer ainda nele. Ah, 25 minutos de vídeo, era para ter ficado só 20, mas acontece agora gente eu vou fazer algo interessante interessante aqui como vocês podem ver em 3 2 1 e Ah, é verdade né bom então vai ficar umas bordas pretas aí bem pouquinho de diferença aí então ficou umas bordas pretas em cima e embaixo mas ó a ideia como vocês podem ver ali em cima no cantinho o monumento não não sei se aparece esse, mas esse aqui é o monumento FNAF estendido que foi removido porque não tem mais o monumento FNAF estendido porque eu achei, cara. A ideia no início eu gostei da ideia, só que depois eu fui percebendo que era não e não fazia sentido eu me forçar para colocar FNAF de Halloween edition ali separado. Quando eu fico, não pensei nisso, eu pensei que não faz sentido colocar os jogos da Funverse ali. Então o que, que eu fiz? Eu não construí esse monumento estendido, mas eu quero fazer para a próxima edição aqui desse vídeo eu quero colocar. que ele vai ser o monumento Danis, ele não vai ser um monumento sério, ele é um monumento meme. Eu simplesmente vou jogar as coisas lá e pronto. Talvez eu faça uma playlist separada zerando jogos né, para aquele monumento. Então quais são eles? A ideia aqui, né? É uma ideia idiota. E então só vamos ver aqui os 30 jogos do monumento. Primeiro vamos ter ideia do nível que vai ser isso grande A um demo que Ideia idiota é cara eu não sei nem se tem pra download Na um demo que é a primeira versão do FNAF 1 Primeirinha Não tem para download Não tem A primeira versão do FNAF 1 A demo Que cara idiota por fazer isso que eu acho que só ia até a noite 2 ou 3, só que eu vou dar um jeito de fazer alguma ideia de Eu vou tentar fazer o quê? Algum desafio estúpido. Eu, né, porque a noite 1 um até 3 é sacanagem. Eu jogar aquilo ali e falar que vale alguma coisa. Então eu vou fazer algum desafio estúpido. Eu vou fazer alguma besteira ali. Sei lá, jogar com o monitor desligado, eu pensei em fazer isso e talvez seja uma boa ideia para gravar um vídeo. Eu tentar passar a noite 1 um até 3 com o monitor desligado, né? Porque tem gameplay inteiro. O Fred sai no de 3. Então seria interessante, cara, eu tentar jogar sem enxergar. Obviamente não ia poder provar, né? Porque, sei lá, não tem como eu provar com o monitor desligado. Eu espero que não desligue no vídeo, né? Acho que no vídeo não desliga também não, né? Cara, que pergunta idiota. Claro que não desliga. Nossa, olha o que eu acabei de falar. Tá. É, eu pensei em fazer um vídeo separado só pra falar desse monumento, cara. E eu... Vou fazer o ruim aqui, mas eu acho que sim, gente. Eu vou fazer um vídeo separado. E, ó, eu decidi agora, na verdade é isso, mas eu vou fazer um vídeo separado falando de cada um aqui separado aqui. É, não sei quando que vai sair o vídeo, vai ser bem breve, provavelmente eu vou postar Dias depois de ser aqui, talvez é né, junto, sei lá. Mas eu vou falar mais sobre esse aqui em um vídeo separado, porque senão esse aqui vai ficar muito grande, né? Eu prefiro fazer um vídeo separado. Então é isso. Você tem que ir ali, é demo idiota. Decidi agora que eu vou separar o vídeo. Mas e como vocês podem ver tem bastante outros jogos aqui. Então vamos ler todos, né? FNAF 1 demo, FNAF 1, FNAF 2, FNAF3 Liquid, que é o Troll, o jogo Troll do FNAF 3, FNAF3, FNAF 4, FNAF 4 DLC, FNAF World, um burro. FNAF World, FNAF World Update 2, Sister Location Mature Edition, Troll, Sister Location, Sonai, Sister Location, I Simulator. O CN Demo Troll, né? Mythic Sonic, Hell Pantage, Curse of Dread, Buffon, FR, Barra, Death Hope, Red Dead Space 2, Furious Rage, Security Breach, Ruin, of the Move of the Game, Hell Pantage 2, Into the Pit, Pantage 2 DLC, que é o um anúncio deste Wall, Roblox, Rival Crew, 5 Laps, Death Freddy's, Converse. 30 jogos, 30, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Não, 30, tá certo. 30 jogos que eu vou falar em outro vídeo. Bom, volta, voltando por Mister Aft aqui. Pode capturar o mister Aft de novo, BS Obrigado. Tá uma execução. Voltando no Minecraft, eu acho que é isso. mas se eu precisava refazer esse vídeo inteiro. Agora parece que o tempo ficou até que parecido. Mas eu vou postar. Sei, talvez eu poste até junto com esse vídeo aqui. Ou uma horinha depois, não sei como que eu vou fazer mas vai ter o um vídeo ele falando sobre o... Qual é o nome falando falando sobre o monumento estendido eu provavelmente vou ter que construir ele ainda eu acho que eu vou construir ele sim vou pegar umas luz que já tem no outro mundo ali na né, que eu tenho salvo ainda mas é isso né enquanto eu vai eu tô só sendo um idiota com foguete mesmo Você já tá acostumado com fazer no com coisa assim, né? É isso. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo e... Acabou. Tchau. Talvez tenha outra edição. Não, provavelmente vai ter outra edição do Monumento Finaf FNAF, cara. Talvez seja o vídeo anunciando a Maratona de Agosto. Mesmo. Tchau. É, eu acho que pelo tempo do vídeo perceberam que eu não dividi por crer em vídeo nenhum, né? E daqui ainda. Bom... Vídeo e eu me apresentando de novo. Olá, players, sejam bem-vindos a mais um vídeo de bloco de notas no canal. Aê, bom, É, como prometido, eu vou falar sobre o Monumento FNAF estendido. É meio que a continuação do último vídeo do Monumento FNAF, né? Será que eu vou ter que fazer uma playlist só pra Monumento FNAF? Meu Deus do céu. Então, tô aqui, né? Vou falar de cada um dos jogos. É, o Monumento FNAF estendido. Ele é para ser uma versão obviamente estendida do monumento FNAF, que eu vou tentar colocar absolutamente todos os jogos da franquia, em todos, eu realmente quero dizer todos. Vou me dedicar para colocar todos mesmo. Então, são 30 joguinhos aqui. 30 jogos. Tem alguns aqui que nem jogo, né? Nem é jogo, mas eu vou falar. Gente. Isso aqui não, não terminei isso aqui, na verdade eu tô gravando isso aqui. Mas acho que uma hora que eu fiz esse documento, daí nas últimas. Eu gravei meia hora de vídeo do momento final e agora eu tô aqui. Então, isso aqui é, é tipo a versão alfabeta primeiro na de todos que vai ter mudanças provavelmente. Então vamos dar só um zoom aqui melhor, né? para poder comentar melhor. Belo zoom aqui, ao O máximo de zoom possível. Será é que é um demo. Eu falei sobre isso no outro vídeo. que é a ideia idiota. O Fenafilm lançou em 8 de agosto de 2014, sabemos disso. Mas a primeira versão lançou dia 24 de julho de 2014, que é a demonstração. Eu não sei quanto tempo essa demonstração é. Eu realmente não sei dizer quanto tempo é. Tô até dando uma verificada aqui no Google. Tô achando que é noite 1 e 2. Não é 3. yo, yo, yo pra que é? Yo, man. O vídeo tem 9 anos. É, a demo vai até a noite 2. Fui idiota. Achei que até até noite 3 e me ferrei. Ficou que Cara, tem um motivo que eu tá escrito ideia idiota ali. Eu acho que essa é a única demo que tem na franquia, na demo demonstração mesmo. Então eu vou fazer alguma idiotice aqui, cara. Porque só jogar a noite 1 um e 2 não faz sentido. Estou pensando... Em jogar isso aqui com o meu monitor desligado. <laughs> Estou pensando. Monitor desligado. Vai ser uma ideia horrível? Vai. Obviamente vai ser uma ideia horrível. Mas, eu vou tentar. Então, já tenho ideia de como que talvez seja o desafio. Alguma coisa eu vou ter que fazer. Temos FNAF 1, né? Que... Eu não sei se eu vou... Eu vou ter que platinar o jogo para colocar no bloco. Se eu vou ter que platinar, ou só zerar com os requisitos no momento FNAF normal, né? Aqui. Então. Não vou falar muito sobre os jogos principais, não. FNAF 1, FNAF 2. FNAF 3 Liquid é o jogo troll de FNAF. É, na época lá do que ia lançar o FNAF 3, o Scott ele criou um perfil chamado Low Rex e fez uma trollagem. Esse Low Rex era um hacker, né? era para ser um hacker, que falava tudo errado e ele vazou o FNAF 3. Então o FNAF 3 tinha sido cancelado porque ele foi vazado. E quando você abre o jogo, ele tem a pior resolução que eu já vi num videogame. Nenhum. O jogo é mais cagado do que aquele em questão de resolução Não tem como eu deixar nem modo janela E não dá para dar alt tab no jogo direito Porque o seu PC inteiro fica com a resolução ruim Pelo menos o meu fica Eu tive que gravar duas vezes a gameplay daquilo ali Porque na primeira vez eu não conseguia baixar o som E ficou estourado o som no jogo do jogo no vídeo E a segunda vez também ficou um pouquinho estourado Mas deu eu chutei o balde e decidi lançar o vídeo estourado mesmo Que eu vou postar ainda esse vídeo do Jogos Troll, eu acho Não sei Vai ter saído, mas cara, esse joguinho aqui é um dos que eu não vou zerar. Que nem sei se tem como zerar, e é muito difícil pra zerar, né? Que é incrivelmente difícil os jogos do Scott de Troll. E, e na verdade eu acho que ele era, era um jogo antigo meio tipo, é um jogo Troll, tipo aqueles jogos de raiva que tem tipo Cat Mario ali, Mandarin é Guy Gaiden, né? é tipo é Trap Adventure, acho que é o jogo que ele é parecido. E daí, cara, feito pra você passar raiva e ser aqui, que é um jogo que eu acho que o Scott já tinha feito, ele só colocou uma cabeça de Fred no personagem principal ali que você controla. É só isso. Final F3, FNAF 4 ele tá aqui e a DLC. Sim, eu tive que separar os updates do jogo. Vai dar um jeito de encaixar aqui. E dar 30 jogos. Eu forcei muito aqui pra dar 30 jogos. Então a DLC tá aqui. O Final F4 eu acho que eu vou fazer a noite 1 até 8 normal e a DLC vai ser tudo além disso. A DLC vai ser os challenges. O jogo com os challenges. FNAF World Halloween Edition é um jogo troll que eu esqueci de colocar o um parênteses aqui troll. Ele é o jogo troll de FNAF World, que lançou depois da TLC, eu jogava que era antes, mas não. já que o FNAF World tinha lançado antes, sendo muito sincero, não é? Não. Não sei o que eu tô falando. Então tem aqui o FNAF World Halloween Edition, que é até que legalzinho. É, a melhor, é o melhor jogo troll, até que divertidinho de jogar. E de, dá pra zerar, né? Então ele tem aqui. Eu já trouxe até o vídeo zerando ele no canal. Vou zerar ele no Hard um dia ainda. Quero pelo menos tentar. É isso, né? Tá aqui o Halloween Edition. Que é o jogo troll. Não, eu não sei direito da história dessa trollagem, não. Sei que tem FNAF World, né? O melhor jogo da franquia. E o Update 2? Sim, o Update 2 é separado. Eu até pensei em jogar o FNAF World normal na, ver na primeira versão mesmo. Porque eu tenho a primeira versão do FNAF World no meu PC para jogar. Provavelmente que eu não ia ir atrás das versões. Sei lá, eu não ia querer platinar todas as versões de FNAF 2. Tá bom? Mas eu tenho a primeira versão que era antes do Update 2. Porque o Update 2 ele teve mudanças, né? Ele trouxe mudanças pro mundo normal ali. Tem uns personagens diferentes. E talvez eu jogue a primeira versão de todos. Talvez não, porque ela é bem bugadinha até. E eu nem sei se é a primeira versão de todos. Provavelmente não é. A primeira de todas eu não sei qual que é, porque a galera falou que era horrível o jogo eu não achei. Eu achei que é bem parecido com o normal. Mas, cara. É. Não sei se é a primeira versão de todos. Provavelmente não é, mas é antes do update 2. E o update 2 foi separado porque é um update e eu tinha que separar alguma coisa. Mesmo que eu termine isso aqui em uma hora. Tá. Storocation Mature Edition, um jogo troll, né? Que eu... o Lot falou que ia lançar uma versão madura do Sterlation. Uma versão mais adulta. Que era pesada. Meu Deus, o jogo mais 18 de violência ele lançou um jogo troll e cara eu acho que as trollagens foram ficando do mais do óbvio até Foi melhorando com o tempo até chegar no ali. Por que será que na época eu, eu dava para ter caído, só que eu acho que ele preparou isso aqui, cara. Eu não sei, acho que ele não sou só do nada o jogo, eu não lembro se ele só lançou do nada. Por que? Mas tem a versão madura que é um jogo de sobrevivência ali que é só uma criança com a cabeça do Fred. Eu joguei também no vídeo jogando jogos troll, né, que Naquele vídeo foi na três trolls, Sister Location Troll e o CN Troll. Sister Location, né? Que é o jogo normal até a parte do Enert, que é o, o é platinar o jogo, que o modo máximo que você jogo o, a noite do Ender, finge que é. Que é o jogo base e, tu, e o minigame e, e a noite do Energy. É as três estrelas que você ganha. É, não. Não sei. Não lembro como você chama de estrelas do Sister Location. E aqui a é discussão Night que tá separada, né? Que se eu separei. Snap World Update 2 é obviamente você parar as concessões, que foram uma atualização que veio depois. Pizza Simulator, que eu é o na 6. O CN Demo. Eu acho que tem todos os jogos da franquia aqui, gente. O CN Demo é outro jogo troll, né? Que eu achei, não sei muito também. Mas pelo que eu entendi, a galera encheu. Estava assistindo saco do Scott pedindo uma demo e ele lançou isso aqui. É ofensivo esse jogo aqui, mas um ofensivo. Que eu tô falando que é ofensivo, não tem. Não, eu tô falando besteira. Eu falei no vídeo inteiro que é ofensivo, mas não fez sentido falar isso, né? Com aquele humor ruim, sabe? É um humor vergonhoso ver... isso falar chamar isso aqui de ofensivo. Bom, continuando. Que é um... Esse jogo é realmente um lixo e não tem salvação. E eu não sei nem porque eu deixei eu percebi agora que esse jogo é o mais curto de todos, porque não tenho como zerar isso aqui, cara. Talvez eu me esforce para ir longe em cada jogo. Talvez eu coloque uma meta que eu tenho que chegar, tipo. No FNAF 3 eu tenho, que, eu tenho que chegar a nível 20. No, na nossa location eu tenho que che chegar até o dia 30. No, aqui eu tenho que chegar até a fase 10. Talvez eu faça esse tipo de coisa. Por enquanto, não. Ultimate Sonic, que é o jogo mesmo. Hell Pointed, que é a versão flat. Não pensei em representar o VR aqui. Mas obviamente é que eu, essa ideia foi polícia na hora. Porque um VR, cara. Eu não ver o preço num VR. Eu não vou mostrar o vídeo. Vai, mas preço br-pr BR. normal Oculus Quest e é quatro pera aí cara um lado eu falo tá falando na Amazon que por 200reais do outro tem r$ 4000 reais brpc é o óculos Quest tá 1.800, 4.000, eu não entendo Mas é, é um precinho não é legal, né Então, não, há. Ah, sei Talvez, ah, se um dia eu tenha um milhão de inscritos Pode virar uma realidade Mas acho que por enquanto, acho que não, né Vamos esperar um pouquinho Então, Flatverse, na Real de ainda, graças a Deus que existe essa versão Mesmo que ela seja muito bugada Curse of Dreadbird, que é a DLC E final, cara, isso daqui <laughs> Isso daqui é o temporário mesmo, assim Que é o final R Special Delivery Isso assim, aqui, cara, o que, eu não, eu não tive Criatividade não pra fazer nada pro FNAF FR. Não tem nada pra colocar aqui porque o jogo não existe mais, né? Eu não pensei em nada pra representar ele. Então, eu deixei esse barra dessa Lady Hope, que eu acho que é um jogo velho do Scott. Que eu já vi gente fã que tem elementos parecidos com o FNAF até. Então eu só deixei ele aqui, porque se eu não pensar nada no FNAF R, eu vou jogar ele. É isso. É um jogo antigo do Scott. Que eu só decidi tacar aqui. Isso é o jogo zero aqui, sei lá. Jadin Space 2, Furious Rage, Security Breach, Ruin, talvez eu junte esse vídeo com a, parte... oh, com a parte normal, cara. Naf de The Game, Hell 2, Intrepeat, Hell 2 DLC é o anúncio da STU. Eu acho que é meio óbvio que o anúncio deste U que vai ter agora em agosto é a DLC do HellPonta 2. Nossa, menos de um mês, cara. O lançamento do 13 falta menos de um mês. Falta 3 semanas pro Ghost, cara. Meu Deus, tá perto as coisas. Tá, HellPantage 2 LC. Que é provavelmente o anúncio deste U aqui, então eu já desci aqui. Pode não ser? Pode não ser. Mas eu acho que esse aqui é o anúncio deste U. Anúncio Stewart. Pronto, era feliz? Espero que sim. Aê. Aí... Anúncio Stewart. Não era pra estar tá... mostrando. Tá. É. Roblox Survival Cruise. Sim, eu cheguei a esse ponto. Que é o jogo lá que vazou do Roblox. De FNAF. Não sabemos o que que... Se esse jogo vai existir mesmo. Se foi cancelado, não sabemos nada. Aí... Parece que tá em desenvolvimento. Então, eu vou achar. Tá funcionando tudo e dane se eu vou acreditar. Eu vou ter fé que o jogo vai existir. Então só então vamos. Olha no um negócio, eu não consigo ler o WhatsApp e falar. Então Roblox Rival Crew tá aqui. E existe, né? Então eu tive que deixar de algum jeito que não lançou ainda. Five laps at fries. Daí né? tem a demonstração que eu vou lançar, mas vou colocar aqui então uma demo separada, né? Só deixei do frafilm porque eu, eu pensei em alguma coisa. Ah, e tem coisa que, como eu falei, vai passar por mudanças. Eu não sei se eu vou deixar a demo no FNAF 1 até o final. Eu não sei se eu vou deixar Funverse que é o último aqui, até o final. Mas vamos falar do É um jogo de... Meio que parece que é um jogo de corrida do FNAF. Que, pelo jeito, é projeto secreto daquele que tinha. Tava eu achando que era um jogo da Freddy que era um FNAF Plus. Que é lançar. Não, é um jogo de corrida. Não sabemos nada sobre esse jogo. A menos que vai ter a demo agora em agosto. E só isso. Então, tá aqui a versão final já. Que, né, um dia vai ter que lançar algum dia vai lançar esse jogo eu acho que ano que vem mas o jogo vai ter que existir algum dia então já tá aqui e Funverse foi quando eu chutei o balde esse aqui, negócio da Funverse talvez eu tire e deixe um espaço sobrando pra quando lançar um novo FNAF, sei lá porque, cara, eu deixar a Funverse inteira aqui é brincadeira, né porque esse aqui é o disparado maior de todos é literalmente o um monumento da Funverse inteiro aqui então eu só chutei o balde aqui mesmo só desisti e falei dane-se. E deixei aqui. É, eu acho que eu vou juntar esse quarto com outro vídeo. Não vai ser vídeo separado porcaria nenhuma. Bom, acho que vocês já estão acostumados com eu fazendo essas besteiras, né? O vídeo vai ficar com 45 minutos. Mas é isso, né? Eu já até fechei o Minecraft. Não dá nem pra voltar. Eu, provavelmente ainda vou construir esse monumento aqui se eu for pra frente com essa é ideia. Eu vou construir ele. É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e tchau. Ao... Fiquem espertos aí com Oh.